provavelmente tu deve estar naquele nervosismo enjoado, aquele que bate aqui, ó, fala, puta merda, o que que eu vou escolher pra minha vida? Realmente é muito difícil, mano. Mas cola com nós, porque hoje eu vou te mostrar o porquê que você tem 50% de chance de não escolher o curso certo pra sua vida. Fala com nós, o canal de educação mais top desse Brasil, mano. Primeiro vídeo de 2019, graças a Deus eu vou lançar ele. Você já deve estar se perguntando, ah, Ramon, o que você tá gravando aí já com seu celular, já cagou o pau, já não tá mais tão top igual era antes, gravando dentro de casa, bonitinho. Hoje eu decidi gravar fora de casa porque o assunto é pesado, é um assunto complicado. Eu quis trazer vocês aqui, ó, pra natureza, good vibes, pra gente relaxar um pouco, falar disso bem tranquilamente. Pode ser? Vamos lá. Eu fiz uma pesquisinha básica pelo Google, pelo YouTube, sobre como escolher a faculdade dos sonhos. E, mano, todo mundo vai te falar o seguinte: ah, escolha a sua área de atuação, o que você mais gosta de estudar, sei lá, se você é das humanas, biológicas, exatas, qual área você é, afinal? Você... Eita, porra, que tem uma coruja aqui, mano. Coruja... Essas porra pra atacar, mano, não custa nada. Elas me olhando já. Vou falar mais lá ali na frente, pode ser? As pessoas sempre na internet vão te indicar a escolher o curso dos seus sonhos, o que você mais gosta, o que você mais quer. Só que, mano, você tem 16, você tem 17, você tem 18, até 20 anos você tem. Eita, porra, deu uma cuspida. Você não vai escolher o curso mais top da sua vida agora, mano. Sabe por quê? Eu dei uma pesquisada rápida, mano, e encontrei que 50% das pessoas desistem ou trocam de curso no meio da faculdade. Sabe por que isso, mano? Porque as pessoas não estão aptas ainda a escolher, você não sabe. E eu posso falar muito isso pra você porque aconteceu isso comigo, mano. Eu desisti do meu curso. O curso que eu falei que era o curso da minha vida, eu acabei desistindo. Eu vou até sentar, mano, que eu tô good vibes, mas eu tô cansado já, porque... Ai... Vamos sentar pra ficar mais fácil. Se liga. A primeira coisa, mano, é a expectativa do curso. Você pensa que o curso vai ser o mais top da sua vida, que você vai aprender muita coisa. Eu, por exemplo, queria fazer relações internacionais. Fiz o Enem a primeira vez, passei em nada. Terceiro ano, passei em nada, nota de corte não deu pra nada, me dei mal. Meio do outro ano, eu passei pra relações internacionais na Rural. Se quem quiser, já assiste o meu vídeo, que deve estar aqui ou aqui, não sei, pelo celular confuso. Assiste lá, depois você volta. Fiz um semestre lá, fiz o Enem de novo e passei na UNB, a mais top do Brasil, a mais sinistra. Vim pra cá. Minha maior expectativa com relações internacionais, mano, era entender o Jornal Nacional, que eu ia manjar de economia, eu ia manjar de direito, eu ia manjar de tudo um pouco, ia ser o internacionalista mega motherfucker. Só que, mano, eu não gostei, tá ligado? Eu não gostei. As expectativas eram muito altas em relação ao curso, chegou aqui, não era o que eu esperava. A segunda coisa que faz você se atrapalhar muito é a pressão dos seus pais. Existe tanto aquela coisa de, mano, você precisa escolher o seu curso agora, você precisa fazer isso agora, que você acaba se confundindo, você acaba se forçando a gostar de alguma coisa. Você fica pensando, poxa, eu tô com 17 anos, eu tenho que escolher logo e é o que vai fazer diferença, é o que vai fazer eu ser foda na vida, não sei o que meus pais estão falando, que se eu não fizer eu vou me dar mal. Igual eu sempre pensava, mano. Eu ficava, porra, se eu não conseguir uma faculdade agora, eu vou ter que trampar. Vai ser, pô, ruinzão, vou ficar trampando, daqui a pouco eu vou acabar não entrando na faculdade, vou virar um pobre, não sei o que, não sei o que lá. Sempre fica essa mentalidade. E, mano, eu vou te ser sincero, essa pressão te força a escolher uma parada. Daqui a pouco você tá falando, não, eu quero ser dentista. Pode ver que a maioria das pessoas fala que ama os cursos que todo mundo fala. Todo mundo ama a mesma coisa, mano, é isso? Todo mundo ama medicina, todo mundo ama direito, todo mundo ama engenharia? Não, mano. A questão é, você tem uma pressão e todo mundo fica falando aquilo, você daqui a pouco começa a pensar, pô, realmente, eu amo. E nunca é verdade isso. Nunca é pesado, né? Mas grande parte das vezes acaba não sendo verdade, porque você tá muito ansioso pra escolher. Terceiro ponto também pode te fazer desistir. O lugar que você vai morar. Às vezes você fica ali, ah, vou pra Brasília, o pessoal me pergunta nos comentários, lá no Instagram, como é que é Brasília, é bom estar em Brasília, não sei o que. Mano, é legal, mas é diferente de onde eu vim, por exemplo, muito diferente. Então, pra se acostumar é muito difícil, já tô há 4 anos aqui, mano, e ainda tenho muita dificuldade, ainda fico muitas vezes muito triste, muito chateado, porque é difícil se adaptar. Isso também pode te fazer desistir do curso. Mas o principal, mano, que é o último que eu vou falar, é, você pode odiar o seu curso, mano, que é o que aconteceu comigo. A minha história foi a seguinte: eu queria muito fazer medicina no ensino médio, mano, era meu sonho fazer medicina, eu queria ser médico, salvar vidas, eu queria ser cirurgião cardiovascular, trabalhar com o coração das pessoas, eu sempre falava isso, mano. E eu estudei muito, comecei a estudar muito, galera do ensino médio até me chamava de doutor, mano, de tanto que eu queria, de tanto que eu falava que eu queria essa porra. O que aconteceu foi, uma semana antes do Enem, eu fui pesquisar mais coisas no Google, coisas que não vão estudar matemática, né, você já escolhe isso, eu vou cortar matemática, vou cortar física da minha vida, e fui procurar coisas que tinham história, geografia, e encontrei relações
sensacionais. Mano, nesse momento eu falei, encontrei o curso dos meus sonhos, e agora eu me encontrei na vida. Top. No meio do ano passei na Rural, fiz, comecei a querer gostar, eu sou das humanas mesmo. Eu gosto de história, eu gosto de ler, eu gosto muito dessas coisas. Então isso me ajudou a me identificar. Tá, e aí? Aí vim pro melhor do país, aqui vim estudar relações sensacionais, como ela realmente deve ser, não sei o quê, e não me identifiquei, mano. Entrei com 20 anos na faculdade, aqui na UNB eu entrei com 20 anos, ou seja, é muito mais do que a galera costuma falar que é bom, porque o top no nosso Brasil é 16, 17, quem entra com 15 então é o gênio, o pica. Só que, mano, isso é paia demais, e só vai ferrar com a sua vida, porque você não vai ter maturidade pra fazer as coisas aqui dentro, mano. Você vai ficar perdido, você vai ficar roletando, vai ficar doido, aí é onde neguinho começa, ó, dar um, fumar um, ficar, entendeu? Começa a perder a linha, mano. O negócio é isso. Você tem que ir na manha, tem que ir tranquilo. Eu te falei tudo isso nesse vídeo. Provavelmente você não vai escolher o curso dos sonhos. Pô, Romulo, mas e agora? Eu tô tão ansioso. O Sisu tá logo aí. O que que eu faço? O que eu tenho pra te dizer é, faz o que você tem que fazer. Escolhe o curso que você já decidiu escolher. Se você for se dar mal, você vai se dar mal lá na frente. Mas se você não passar, se você não conseguir, se a nota de corte for muito alta pro que você conseguiu nesse Enem, calma, é isso que eu tenho pra te dizer nesse vídeo inteiro, é calma, mano. Se você tiver que trabalhar, trabalha. Eu trabalhei de garçom pra pagar meu pré-vestibular, entendeu? Isso me mudou muito a minha vida. Eu já trabalhei em mercado, já trabalhei em um monte de lugares. E hoje, dentro da faculdade, eu sei fazer muito mais coisas do que muita gente que nunca fez nada. Então, mano, se você tiver que trabalhar 1, 2, 3 anos, entrar na faculdade com 20, com 22, com 23, não importa, mano. Eu sei que é difícil acreditar nisso agora, mas se você quer saber mais sobre como decidir o seu curso, sobre como é que você vai escolher com mais calma, se inscreve aqui no canal, porque eu vou fazer uma série sobre isso aqui, sobre cada curso aqui na UNB. Vou conversar com a galera do terceiro semestre, que é a galera que entrou há pouco tempo, ainda tem a visão como a de vocês que não entraram. Vou conversar com a galera do oitavo, que é a galera que já passou por todo o curso, oitavo, décimo, já tem toda a experiência, e vou trazer pra vocês, mano, uma parada mais da hora. Pode ser, combinado? Eu e você aqui, ó, combinado? Dá um like se você achou maneirinho, ou se pelo menos te intrigou esse vídeo, tipo, deixou você, tipo, tá ligado? Quando fica, aquele negócio assim, pô, realmente, Romulo, você falou uma parada que mexeu comigo. E, mano, me segue lá no Instagram pra gente bater um papo e cola com nós. Cola com nós que é sucesso. Caminhãozinho ali, ó. Parece que só a gente começou a chegar nesses lugares que começa a vir barulho de todo lado, mano. É só porque eu vim gravar fora de casa pra fazer uma parada maneira pros meus inscritos, uma parada mais good vibes, assim. Tem a porra do caminhão fazendo muito barulho.